Oi, gente, tudo bem? Já pensou em fazer um pão fresquinho, quentinho e sem dificuldades? A receita de hoje é super fácil, não precisa nem sovar a massa. E olha que pão fofinho! E não se esqueça de deixar seu like aqui embaixo. A medida da xícara que eu estou usando é de 240 ml. Vamos usar 3 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara e meia de água morna. 2 ovos, meia xícara de óleo, 1 colher de sopa de açúcar, 1 colher de chá de sal, 10 gramas de fermento biológico seco. No liquidificador, coloque o óleo, os ovos, o açúcar, o sal e a água. E vou bater por 1 a 2 minutos. Transfira o líquido para uma vasilha grande. Acrescente a farinha e o fermento e mexa bem. E a massa já está pronta. Feche com um filme plástico e deixe descansar por 20 minutos. 20 minutos depois, olha como ficou a massa, já fermentou. Numa forma untada com óleo, coloque a massa. Cubra novamente com um filme plástico e deixe descansar por 40 minutos. Depois de 40 minutos, leve para assar. A temperatura do forno a 180 graus por 30 minutos. 30 minutos depois e o pãozinho ficou pronto. Olha que delícia! É uma ótima opção de vendas também. Caso você queira, você também pode rechear. Você pode colocar queijo, presunto, frango, aquilo que você achar melhor. Tá vendo a fumacinha aí, gente? Olha que delícia! Super fofo, leve, delicioso. E o melhor de tudo, sem trabalho. Eu espero que vocês tenham gostado da receita. Muito obrigada por assistir o nosso vídeo e fiquem com Deus. Até o próximo!